Olha o tamanhozinho do pé de goiaba. Gente, aqui, ó. Até parece que foi. Olha, tá cheio de fruta, ó. Então, esse aí já tá no lugar que, infelizmente. Ele, né? É. É uma pena, mas vai ter que tirar ele daí. Então, eu vou colher as goiabas. Lógico, vai perder. Porque assim, a gente tá perto das goiabas, não dá muito valor. Quando tá em casa, que vai no mercado, que vê o preço que custa o quilo, você quer sair correndo. Aí vai ter que tirar tudo isso, esses galinhos que você tá cortando, é o que tira a vida da principal. É, tira a força da principal. A minha, de vez em quando, meu cunhado vai lá, pega ela e usa um pouquinho, porque ela não pode ficar muito tempo parada, né? Essa rata tem que estar sempre funcionando. Já está na hora, inclusive, de eu pegar ela, chamar meu cunhado para funcionar. Fazer ela funcionar um pouco. Nem foi na frente de casa, lá no matinho, lá para limpar. Ai, que dó. É. Não está nem produzindo mais, né? Não. Esse daí já está... Vai deixar pelo menos aquele ali, eu acho, né? É, eu vou deixar onde? Tanto que ele foi... Ele nasceu o contrário por causa do sol. Esse aqui, ó, nasceu pro lado de lá por causa do sol, ó. Aí buscando o sol. Eu acho que foi, pelo caulo foi o primeiro, né? Nossa, só vou dar uma desgaiada nele. Oi? Ah, precisa, né? Só levantei da roça, vou errar pra trás, meu cão tava lá embaixo. Olha aqui, ó. Já começou lá, desistiu. Ah, desistiu. É, o pessoal hoje em dia, pra pegar no pesado na roça também, tá meio complicado você vir pra cidade, né? É. Até pegar o jeito. Pegar o jeito. Demora. Aqui é um desbaste também, mas essa daí vai ficar. A Madalena, colher, a Madalena e ele me deu. Chegou aqui e esse pé de jurubeba está sendo limpo, né? Ela deu uma porçãozinha boa, dá para matar pelo menos à vontade. É. Se tiver arroz, feijão e jurubeba, seu... Aí, tu não precisa nem de carne, viu? E essa... Ela fica madura ou você fica de verde mesmo? É só verde. Ela não amadurece não. O ponto dela é quando você vê que ela tá bem graúda. Aí é o ponto dela. E a Madalena faz... Eu gosto demais disso daí. Mais ou menos isso aqui. É, já tá mais ou menos no ponto já. Não precisa mais do que isso aí pra... A giló, a giló dela é boa. Ela é quase mesmo amarga assim. Amarga. Ela é mais amarga que o giló ainda. Só que o sabor que ela dá na comida também, pra quem gosta... Fora de sério, eu gosto demais. Eu não tinha visto que ela tava com fruto, não, bem? Hoje tem giló lá em casa. Hein, bem? Hoje vocês vão comer giló. Eu não vi que tava com fruto, não. Lá deve ter, né? A certeza que tem. O pessoal tá bem animado aqui. Olha o tanto que já fizeram. É tarde. É meia-noite, é dia. É Reginaldo, né? Reginaldo. Esse é o Reginaldo ali que é o... É um trator. O trator aqui.
Você é o como é que é seu nome? Carlinhos. Carlinhos. O Carlinhos tá ali na... No Ancinho ou Rastelo? Rastelado aí. E o seu Sebastião tá ali, ó. Pegou o Lajedo, a parte do Lajedo, coitado. A parte mais ruim pegou, não tem pedra. O Cícero tá lá proseando. Seu Ayrton. Aqui tá a Lívia. A Lívia tá com vergonha. Pensando a bonita dessa, tá com vergonha. E eu tô aqui, pessoal, atrás das câmeras. Da câmera. Eu vou dando sua força moral. Vai, pessoal, vocês conseguem. Isso aí. Vai dar sombra, não. Vai dar sombra. Vai dar água. Ô, coisa boa, trabalhar debaixo da árvore. Faltou só água fresca, né? Ó. É, o matinho tá alto ali mesmo. Embaixo. Tem chovido muito por aqui. Não a ponto de alagar, né? Graças a Deus. Mas foi muito bom para o mato, para as plantas, para toda a vegetação. Foi muito bom. Para a gente também, né? Para o ser humano foi muito bom. Foi tirado. Ó, pouco. Isso aí, Lívia? Chega lá. Ah, tem duas opções. Não, tem três opções. Você pode ensacar e jogar no lixo, né? Você pode queimar. Ou você pode deixar a terra consumir ele para ele virar adubo. Virar uma compostagem. Você vai quebrar a enxada, rapaz. Eu queria arrancar, isso aí é da jurubeba. Um toquinho da jurubeba ali, ó. Ó, a Lívia pegou a enxada, nunca pegou a enxada na vida. Cuidado, hein? Vai bater na canela aí. Ela tá achando que é um enxadão, mas não é. É uma enxada. Enxada é só dá pra carpir com dois lados meio dela, é fundo, ela não pega assim. É porque mexeu massa com ela, né? Eu nem sei. Ela só pega aqui, essa ponta e aqui. Aqui. Sim. Cuidado, viu, Lívia? Pra você não bater na canela. Lívia, não é pra você bater assim, não. Assim, enxadão. Sai daí de perto. É, só no cantinho, no meio não. Nos cantinhos, Lívia. Nas pontinhas dela. É. É. Só que daí você tá cavando. Deixa ele fazer pra você ver. Olha lá, ele vai fazer pra você ver, ó. Só de cantinho assim, ó. Meio dela não pega, você passar no meio dela assim, ó. Aqui, ó, tá baulado, né? É. Tem outro toquinho aí, Sebastião. Vai lá rastelar um pouco, Lívia. Vai lá rastelar um pouquinho. Lá, aquele lá. Pede lá pro moço. Vai lá rastelar um pouquinho. De concreto aqui. Não é outro. Não tem outro rastelo? Olha lá o outro lá, ó. Lá, ó. Toma cuidado pra não bater na canela. Viu?
Aí, rastela ali onde ele ia. Mas não fica atrás da pessoa, senão você pode se acidentar. Vai mais pra lá. Vai mais pra lá. Pra lá. Peraí, Cícero. Ó, a Lívia tá rastelando pela primeira vez na vida. É, não puxa ele não. Você vai quebrar o rastelo. É desencabar. Rastela ali, ó. Ó. Ali, ó. Aí, meu bem, onde você tá pisando? É, leva pra lá. Eu não tenho uma forcinha. Pra gravar, pra não falar que eu sou preguiçoso. Até o Cícero vai lá só. É pisadinho. É. Ó. Olha, você pode bater na minha canela e perigoso isso aqui entra na canela. Põe lá. É, porque é de ferro, né? O cabo de ferro. E depois não pode queimar, né? Vai retirar, né? Não pode queimar. Porque a mesma queimava tudo, né? A mesma tudo é fogo. Mesmo na cidade, né? Mesmo na cidade. Agora não pode mais. A Lívia gostou de trabalhar com rastelo, né, Lívia? Tá ajudando o rapaz ali a amontoar. Mas, ó, tá vendo isso aí, ó? Tem que juntar tudo. Quer que a vovó mostre pra você como é que faz? Vou tentar puxar mais pra lá. Olha lá como já tá. Mas tem que ficar longe de quem tá carpindo, viu? Bastante mato. Tem bastante mato. Isso aqui não, mas já muda pra caramba, né? Oh, é outra coisa, né? Você vê, não foi feita assim muita coisa ainda, né? E já dá outra aparência, né? Aparência, né? É. Na hora que tiver preparado os canteiros mesmo, vai ficar bonito, hein? É, vai ficar bonito. Se tiver certinho organizado, isso aqui. É. Lívia, rastela aqui, meu bem. Aqui, ó. Esse daqui tá sem rastelar. Aqui, ó. É, não fica atrás de quem tá trabalhando. Senão você leva uma acabada no nariz. Vou deixar você juntar aí, tá?